acampando à beirada das estradas. De Pingo d'Água, quartel do Sacramento. Hoje, dia 26 de junho de 2015. Como vocês podem ver, como que o mato fechou a estrada, impedindo, né, atrapalhando a visibilidade dos carros para quem segue, para quem vai e para quem volta. Para mão e contramão.